O mundo precisa de voltar a estudar história e filosofia para evitar erros passados e ler Amílcar Cabral, diz Iva, a filha mais velha, no ano do centenário do líder das independências de Cabo Verde e Guiné-Bissau. Dar importância à história. Mas isso também não é só Cabo Verde, é no mundo que se pôs a história de lado e agora a história está nos dando bofetadas e mostrando-nos que a história é fundamental. Saber, conhecer a história é fundamental para não fazer os mesmos erros e para poder avançar. Ideais como liberdade, autodeterminação ou democracia estão em risco. Iva Cabral diz que faltam políticos à altura. Não sei como é que nós chegamos ao ponto de ter governantes tão medíocres, quer dizer, é incrível. Não só aqui, não é aqui em Cabo Verde que eu estou a dizer mundialmente, não é? É que um é pior que o outro. Onde está o Mitterrand? Onde está o Giscard? Onde está o Mário Soares? Onde estão eles? Onde estão? Não estão, já não existe. Isso também é muito por causa do ensino que houve. E o que houve foi um abandono das ciências sociais e humanas. As ciências sociais e humanísticas estão postas de parte. Eu fui reitora aqui, posso lhe dizer. Não dá. Não. Porquê? Porque ser engenheiro é bom, dá dinheiro, mas não dá ideias. Mas estudar história dá ideias. Intervenção social, política ou social. É isso. Ideias como as que o pai semeou ao lutar contra o regime colonial português. Mas para a filha, Amílcar Cabral preferia cantar, sem política pelo meio. Não, não eram músicas políticas, não. Eu acho que ele a mim nunca me deu aulas políticas, de política. Eu acho que ele a mim reservava-me para ser filha só. Deu tudo para a luta e queria ficar com alguma coisa só dele, não é? Acho que era isso, mais do que outra coisa. E proteção também. Amílcar Cabral celebraria 100 anos a 12 de setembro de 2024, decorrendo atividades em diferentes países para assinalar a efeméride.